But if you close your eyes. Uplink nearly complete. General Shepard, you're online with Captain Price. Back from the brink, Captain. Out of the frying pan is more like it. This world looks more like hell than the one I just left. We thought we'd recovered the ACS before the Russians could crack it. We were wrong. Then Makarov turned the U.S. into a scapegoat. Next thing you know, there's flames everywhere. What's this image you're sending me? You want to put out an old fire, sir? You set off a bigger explosion right next to it. Sucks away the oxygen, snuffs the flame. Price, you've been locked away too long. Better get your mind right, son. Shepard, are you willing to do what is necessary to win? Always. We got ourselves a pretty big fire. Gonna need a huge bang. You've been in the gulag too long, Price. Focus on taking out Makarov. No time, sir. We need to end this war today. I'm not asking you, Price. This is an order. You're to... Looks like we lost our connection. Hey, quem está falando com vocês? É o Léo, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal, continuando com a nossa série de Modern Warfare 2 Call of Duty. Vamos lá, vamos lá. O que ele tá falando? Bora! Vamos! Estou aqui com a nossa série. Se não me engano, essa fase aqui é totalmente stealth. Beleza, vamos aí, velho. Ficar falando muito. Falando muito o quê? Lembrando que eu tô jogando essa série aqui no modo mais difícil possível. Ah, vamos lá, né? Esperar os carros passarem aí. Essa é uma missão que lembra muito o Modern Warfare 1, velho. Que é... Só que no Modern Warfare 1... É a representação de um lugar lá, mal famoso. De radiação, eu esqueci o lugar. Beleza? Cabecinha, né? De leves. Vamos aí, rapaz. Beleza. Vamos continuar então. Infelizmente a gente teve que matar o cachorro aí. Mas vamos lá, né? Só um jogo. Velho, eu lembro que esses gráficos aqui já foi muito lindo um dia. Eu olhava pra aquela montanha e falava, meu Deus! Vamos ver, o Modern Warfare 1 remasterizado tá mais pra reboot, né, velho? O gráfico tá muito bom, velho. Não sei realmente como eles conseguiram fazer aquilo lá. Eu vou trazer pro canal, beleza? Eu vou trazer pro canal. Talvez eu traga o modo história e algumas partidas do modo online. Até porque já perdi a prática do modo online. Mas eu vou ver o que eu posso fazer. Vamos lá, né? Socorre, moleque doido. Socorre, follow me. Deixa eu ver, eu tô com uma pistola óbvia aqui. Corre, moleque. Corre, não vou comer não. Ah, com a pistola ele cansa muito rápido. Vamos aí. Vambora, velho, vambora. Parando pra quê? Vamos parar pra quê, filhão? Espero os caras passar. São muitos.
Os caras tudo passando aí. Vamos aí, velho. Vamos aí, velho. Tô de Pistolovski mesmo. Facosa. Vamos, vamos, vamos. Beleza, moleque. Só vamos, cachorro belga. Então, tem três carinhas ali. É pra matar? Matamos. Ah, eu não vi os cachorros. Boa, moleque. Matamos, matamos, matamos. Cara, não vi, não entendi muito bem o que quero fazer. Vamos morrer, vamos morrer, vamos morrer, vamos morrer. Cara, tipo, essa missão aqui, você tem que seguir a risca. Tudo que o cara falar. Então, se o cara falar, atira nos dois, você tem que atirar nos dois. Só que eu não entendi, velho. Cadê os cachorros que ele tá falando, velho? Será um cachorro correndo ali? Ah, então, não vou matar aqueles carinhos, não. Ah, era só ter avançado. Legal, hein, jogo. Carinha aqui também, não vacilou. E da onde que saiu tanto carinha? Ah, tem carinha ali. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Ixi. Ixi. Beleza, moleque. Tudo certinho, tudo certinho. Queria dar um tirinho aqui só de zoeira, hein? Vamos aí, moleque. Vamos aí, cara. Ficar deitado aí no sangue vai fazer mal. Vamos que vamos, cachorro. Ó, tem uns carinha lá atrás. Tem uns carinha lá atrás. Bora, meu filho. Bora. Vamos, vamos. Vai ficar parando tudo que é lugar. Tem um vídeo pra gravar. Vamos que vamos. Ah, os carinhos, os carinhos. Tem mais carinhos. Então, é isso mesmo, entendeu? Um tirinho só. Recarrega. E vamos. Olha! Boa, moleque! Vai, vamos aí, vamos aí, vamos aí, vamos aí, vamos aí, corre, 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 corre! Tem ninguém mais. Eita! Chegamos na vila. Cheguemos! Chernobyl, lembrei o nome da cidade lá do Modern Warfare 1. E aí, velho, onde vai? Não! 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 Ah, boa. Vixe, os caras pegou nós. Então, não sei de onde tá vindo o tiro. Ah, foi mal, mano. Matei um amigo nosso. Cadê os caras? Cadê os caras? Eu quero o sniper. Quero o sniper. Oh, espera aí, filhão. Agora a gente vai junto. Bom trabalho. Então, né? Cadê os carinhas? Ah, eu não tô vendo ninguém! Ah,
Ah, eu sou um sniper, filhão. Só me respeita. Na bundinha. Na bundinha. Já era? Então vamos. Ai, ferrou. Ferrou, tamo no meio do tiroteio. Tamo no meio do tiroteio. Ferrou, moleque. Ferrou, moleque. Eita. Então, vou sair correndo aqui mesmo. Help me. Help me. Como assim? Ah, velho, meu. Como assim, meu? Nem tinha visto você aí, carinha. Pô, carinha. Vou ficar aqui na retaguarda então. Ou não, a gente vai pro pau. Nossa senhora! É muito tiro. Sai da frente, meu! Boa. Os caras não deixam nenhum pra mim. Deixa algum pra mim, meu. Aê, peguei, moleque. Corre, corre, moleque. Corre. Beleza. Cadê os carinha, rapaziada? Aí nem tem carinha aqui, vai a merda, meu. Fazendo eu abrir uma maleta tua. Ó, oh, isso aqui é tudo pra gente. Ah, mas eu queria uma dessa. Vamos ficar com os dois? Dá, moleque. Mas é zica. Então, né, vamos. Ih, eu acho que eu tirei errado, hein. Acho que eu tirei errado, mas vamos aí. Não, objective complete. Falar bonito assim mesmo. Beleza. Pegando todos os carinha aqui. Não dá pra entrar por aqui não. Seria uma boa. Mas não dá. Vamos aqui. Matar esse carinha aqui. Beleza. Ó, tem mais um carinha ali. Caramba, eu tô ruim mesmo. Não, na cabeça. Headshot, filhão. Mexe com o pai. Calmou, velho. Calmou, calmou, calmou. Não vai sozinho não, rapaziada. É, tudo amigo aqui, né? Aí, beleza. Ah, eu vou por baixo. Não por nada não, mas eu vou por baixo. Quer ver que eu tô sozinho aqui por baixo? Ai, granada! Morre, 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 morre. Ah, não, rapaziada. Ah, meu, tava cego! Oi. Cara, tá pra nascer um jogo. Fácil eu ter mais hate do que tudo. Cabeçola. Comigo é assim, só de longe, filhão. É bom não mexer. Se mexer, toma. Se mexer com bonde, toma. Aí tem ninguém aqui não, né? Beleza, moleque. Calmou, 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 rapaz. Vamos ver aqui a maior quantidade de inimigo. Ai, tudo numa casinha, mano. Tem ninguém ali onde eu tô aqui.
Ah, eu destruí alguma coisa. Beleza. Ô, louco! O cara escondido ali. Safado. Vamos aí, rapaziada. Vamos por dentro. Como assim o cara nasceu atrás de mim? Tinha três amigos meus e nasceu um cara atrás de mim. Eu acho que tem alguma coisa errada aqui. Então, vou destruir esse helicóptero aqui, né? Acho melhor, né? Toma aí. Mexeu com o R7. Toma. Beleza. Tem algum carro aí, não tem não? Tem um carinha aqui, ó. Se liga, moleque. Corre. Acho que eu não sabia que você tava aqui, né, seu otário. Os carinhas chegando. Os carinha vindo. Olha o bicho vindo, cara. Aí, vamos por cima, então. Por baixo, não. Muita mentira, por baixo. A gente tá de sniper, velho. Por que eu tô atirando aqui? Aí, cadê o carinha que tava aqui? Otário. É, rapaz, fazer o quê? Ah, não, é parceiro. Peraí, eu quero... Olha só que perigo! Vamos ver se tem alguém aqui pra matar. Os caras tudo escondido. E não matei. Ah, não sei se eu matei não, sei lá. O cara fica falando nice work toda vez que eu atiro. Passar por aqui mesmo, não dá. Não dá pra passar por aqui? Como que eu morri? Como que eu morri? Ah, cara, brincou mesmo, hein? Como que eu morri, velho? Mó sem sentido. Mas então. Rapaziada. Ué, aqui, ó. Nossa, logo peguei um de... Nossa, 45. Peguei o primeiro agora. Beleza, viu? Então, vamos aí, né? Oh. Que isso? Vamos aí, rapaziada. Ah, rapaziada. Ô, louco! Calmou. Tirando sem parar. Cara, isso que é ruim de jogar no mais difícil. Dois tirinhos você morre. Literalmente dois tirinhos. Ó, tem um carinha aqui, ó. Sabia que você tava aí, seu otário. Sabia que você tava aqui também, seu otário. Cheio de tudo, sou o olho que tudo vê. Vamos lá. Ó, ele se escondeu, o vacilão. Tem alguém aqui? Cara, eu tava longe da granada, meu. Eu tava longe. Pra merda. Tô puto, velho. Esse jogo é um jogo que me deixa estressado. Jogando mais difícil, pelo menos. O normal é tão gostosinho jogar ele, velho. Peraí que eu... Tá essa desgraça aqui, ó. Vacilão. Calma aí. Mission... Ué? É pra sair correndo então? Então vamos correndo então. Não, vai correndo então. É, não dá pra correr, não dá pra...
É, não tô entendendo porque deu missão fail. Não entendi, não entendi. Não entendi. Acho que é pra me destruir alguma coisa, hein. Eu acho que é pra me destruir alguma coisa, hein. Sei lá, viu. Ah, eu tenho 13 segundos. 12, 9, 8. Ah, tem um cara atrás de mim. Não é meu amigo. Parceiro, ah, cara, não. Não faz isso comigo, não, velho. Não faz isso comigo, não, velho. Se você tivesse minha facecam agora, vocês iam dar muito risada. Porque eu tô puto. Porque eu tô realmente muito puto, velho, com essa situação. Olha que eu fui ver que tinha tempo dessa merda. Deixa eu ver carregando essa merda. Relaxa, relaxa, relaxa. Relaxa. Calma! Deixa eu chegar aqui! Eu atiro essa arma, não! Cara, eu tô puto. Eu tô tipo muito puto. Puto, putaço, putão. Eu tô puto. Você acha que é pouco puto? Não é pouco puto, não. Eu tô puto pra caralho. Ah, puta, vai dar granada, mãe. Chega de carregar também, né, meu? Espero ter matado. Você não recarregou ainda essa merda? Vai, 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 vai. Bora, bora, bora. Cheguemos. Calmo. Volta. Dá minha volta. Aí, deu checkpoint. Nossa, não voltou dali por quê, hein? Então, explode aí, né? Carregar essa merda de novo, que demora 10 anos pra recarregar. Agora veio pra tirar também, velho. Velho, ó. Quem é esse bosta aqui? Sou otário. E eu tenho que defender ali. Dando uns corridão ali, vai. Ah, eu matei geral ali no caminhão, hein. Matei geral, rapaz. Vamos ver aqui o que a gente tem que fazer. O que a gente pode fazer aqui, ó. Pô. Carrega. E carrega, vai. Vai. Vamos ver o que tem aqui em volta. Tem que estudar, tem que estudar o local onde está tendo a guerra. Como assim? Como assim, velho? Fujam! Sou voluntário. Fujam! Ai, meu Deus! O negócio explodiu aqui atrás. Foi isso? Foi uma granada? Agora eu não sei. Ah, isso é hora de recarregar, velho. Tem um cara com uma RPG ali na mão. Um sacão. Ah! Sai da minha frente. Cala sua boca. Você tá gritando comigo? A gente tá numa guerra e você tá gritando? É, na real é uma coisa lógica. Ele lançou o foguete. Lançou o foguete, não! Não, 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 não! Conseguimos? Missão completa? Galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa seu like. Seu favorito, comenta aí embaixo alguma dica, alguma sugestão, beleza? Velho, se você ainda não é inscrito, se inscreve. Se você já for inscrito, compartilha pra ajudar o canal a crescer cada vez mais. 3 vídeos ao dia. Fica ligado no próximo vídeo. A gente vai fazer esta missãozinha aí. Missão secreta, ó, missão secreta. Tô debaixo do negócio secreto. Mas enfim, galera. Eu me despeço de vocês e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!